Falta pouco para ser concluída a construção da Circular Externa de Lamego, uma obra que vem resolver os problemas de circulação na cidade. Esse anel, ou um semi-anel de circulação da cidade, que nós tensionamos que faça a ligação a uma segunda via de acesso. A autostrada A24, dado que o acesso que temos é claramente insuficiente para as necessidades da, da cidade. está financiado no CREN e que está adjudicado por... 1 milhão e 300 mil euros e será concluído muito brevemente. Como se vê, a escavação está praticamente concluída. A Circular vem também servir o futuro centro escolar, melhorando os acessos a esta nova infraestrutura. Tem a particularidade e o interesse adicional de fazer o acesso ao novo centro escolar, que está aqui ao lado, está praticamente. Concluído, estamos já a começar a transportar para lá o mobiliário e irá abrir em setembro próximo. A nova infraestrutura vai permitir retirar grande parte do trânsito das avenidas da cidade, permitindo um melhor planeamento urbanístico. Lamego é de facto uma cidade, enfim, muito muito tradicional, com com uma zona central que praticamente não tem mudanças há várias décadas e com uma zona de expansão nova. Que não articula com a cidade. Esta circular vem completar o projeto de regeneração urbana de Lamego, que pretende transformar a zona central numa sala de visitas da cidade.